Estamos começando mais um... Opa, não, não é esse o programa. Fabiano Nostálgico, hein? Hoje eu trouxe meu amigo e parceiro aqui, Wellington Marcos Hendricks, também conhecido como... Nolan, muito forte. Nolan. Isso aí. A gente vai fazer uma brincadeira aqui, eu trouxe ele pra gente fazer uma brincadeira, um desafio de música. Olha porque aí. A gente tinha um programa, quem conhece das antigas vai lembrar, a gente tinha um programa Papo Musical, a gente apresentava junto e a gente fazia desafios com os convidados, exatamente, fazia brincadeiras, né? E eu falei assim, por que não trazer o Wellington pra gente gravar um vídeo de música? E fazia tempo que eu não falava, esse é o Fabiano, esse é o Fabiano. E Fabiano, tem uma coisa muito legal de tudo isso daí, é que até hoje, cara, eu saio na rua e as pessoas me param lembra. E lembra, cara. Tipo assim, ô... Você não fica zoando o Fabiano? Esse é o Fabiano. Então, é sinal de que o trabalho foi bem feito. É. Eu fico muito contente mesmo que as pessoas lembram como uma coisa boa e não tipo, putz, esse programa não acaba logo. É. Então sim. Eles sentem saudade. Pô, pede pra voltar, às vezes fala, pô, você não vai mais fazer e tal. Paramos no auge. É. Paramos no auge. Exatamente. A gente nunca fez um programa de despedida, inclusive. Um programa de encerramento. Ele acabou igual Chaves, assim, sabe, o episódio. Não, igual Caverna do Dragão. Exato, não tem uma composição. Mas enfim, como que vai ser esse desafio de música que a gente vai fazer? Eu mandei uma mensagem assim pro Wellington umas 3 horas da manhã, uma madrugada dessas. Fala assim, Wellington... Tava almoçando? É, tava almoçando. Acabar de acordar. Falei pra ele assim, ó, vamos fazer o seguinte, escolhe 5 músicas, inverte elas, eu vou escolher 5 músicas, vou inverter elas, e aí cada um coloca pro outro ouvir. Desafio da música invertida. Desafio da música invertida. Vamos ver se a gente vai escutar umas mensagens subliminares aí da música. É, isso que eu ia falar pra você, Fabiano. Foi perigoso isso, porque baixou uma entidade do Chuchucão lá. Nossa, tem uma... Não, eu vou falar. Tem uma... Okay, o disco da Xuxa, ao contrário, baixou o Chuchucão ali, velho. Tem uma música que eu escolhi que eu fiquei com medo escutando. Rapaz. Que parece que o negócio ali no meio... Mas depois ela fica de boa e é muito fácil de identificar. Eu acho que todas. Eu falei aqui pra você aqui em off, vou falar aqui pro público também. Eu tenho certeza que você vai acertar todas. Se não acertar todas, olha, ó. Olha só, putz, ó. Ele já. Ó, pode deixar isso a cartinha, é estratégia. Isso pode é deixar estratégia. A cartinha no RH, tá? Isso é estratégia do Fabiano pra me desestabilizar. Entendeu? Mas, tão fáceis. Sabe qual é o nome disso, cara, que eu vi? O nome técnico disso que a gente tá fazendo? Backmasking. Backmasking. Então vai ser um desafio backmasking. Backmasking. Seja lá o que isso queira dizer. Eu não vou colocar isso nas tags, porque eu acredito que ninguém vai jogar no YouTube. Ah, putz, hoje eu acordei com vontade de ver um vídeo de backmasking. Exatamente, mas enfim, né? Esse vai ser o desafio, então antes do vídeo começar, já aproveita e deixa seu like, seu joinha, compartilha com todos os seus amigos e amigas, porque é importante a gente ter diversidade na nossa carteira social. E durante a brincadeira, você coloca aí que música você acha que é antes da gente dar resposta. Você pausa o vídeo, faz mais pontos e dá um chute antes da gente dar o nosso. Vê se ganha da gente. Se você ganha ou da gente, exatamente. Se você fizer mais pontos que eu ou o Wellington, coloca aí embaixo que eu quero saber. Então quem vai começar? Você que manda. Eu vou colocar a primeira, porque essa primeira é a primeira. Tinha que ser a primeira. É a primeira pro povão. Então, ó, tá aqui o foninho. Pode pôr aqui o foninho. Vou soltar aqui, ó. Que tem duas pastinhas aqui. Vocês não estão vendo, mas tem a pastinha do Elton aqui. A minha tá aqui. Tá mais pra cá. Tem duas pastinhas aqui. E eu vou soltar a primeira música invertida. E o povo aí vai ouvir junto. Vamos lá. Provavelmente é uma música do sertanejo. Agora eu preciso saber, porque sertanejo é tudo igual, velho. Para! Chitãozinho Chororó. E vem saudade e tem coragem. Nananana. Eu só não sei o nome da música, cara. Como não? É, não é saudades. É Chitãozinho Chororó. Eu não vou me... Acertou o autor, pelo menos. Agora eu só lembro disso. Que tem saudade e tem coragem. Cara, agora o nome da... Cara, eu não vou saber o nome de música, velho. O nome de música, principalmente Chitãozinho Chororó, cara. Eu só sei da Boate Azul o nome. Só da Boate Azul? Mas então eu vou falar pra você, já que você já chutou, já deu sua... Não, então, mas peraí. Peraí, o ponto vai valer como? Vai valer... Ah. Acertando o nome e... A música, porque o cantor, dependendo, até pra identificar. Não, sim, o Chitãozinho Chororó. Agora, o nome da música eu não sei, mas eu sei que música que é.
E tem coragem. Se eu te falar que você acertou, a turma errou a música. Não é a música? Não é essa música. Vou colocar a resposta aqui pra você, ó. Pode pôr o fone aí, tá tocando a resposta. Nossa, aparências, cara, eu achei que era outra. Negando as evidências, a música mais clássica da internet. Nossa, cara. O meme real. Então, o lance de ser, tipo, uma voz conhecida é que te confunde. É, você vai pensar em outra música de repente. Exatamente, então eu pensei numa outra música do Chitãozinho e Chororó. Mas então, como é que fica? É meio ponto? É meio ponto. Assim, um ponto completo se acertar os dois, então. Beleza. Acertar o cantor e a música. Porque se você souber a música, você vai saber quem é o cantor, né? É. Ou a não ser. Bom, pode acontecer da pessoa saber o nome da música e não lembrar. Pode ser uma versão, sei lá. É, pode ser uma versão. Mas não é o caso. Eu não trouxe não. Versões, eu só trouxe sucesso que o povo gosta. Eu também. Nesse nível aqui. Nesse nível. É, que é melhor do que essa? Então vamos lá. Tá? Então vamos lá, ó. Essa música realmente é um sucesso, cara. Desde o começo. É invertida, né? Invertida. Tá desde o. Aliás, tá desde o final. Então acho que o final vai entregar. É sucesso isso. Com certeza. Isso. A música mais tocada daquele ano. Essa tá na categoria das fáceis ou nas difíceis? Tá na categoria das mais ou menos. É, você provavelmente vai acertar quem é, vai ficar na dúvida por ser fácil, talvez te complique. O finalzinho entrega, velho. O finalzinho, que é o começo aí, entrega. É Roberto Carlos? Não. Não, Roberto Carlos. É nacional. Já, é nacional. Já errei, não. É nacional. Ó, dica de ouro, hein? Dica de ouro. A música mais tocada de 1997. 97? Eu tinha 5 anos, nem sabia quem que era. Não, mas essa música toca até hoje, velho. Até hoje. Eu não faço ideia do que chutar. Se não é Roberto Carlos, nem Fábio Júnior, sei lá. Então já valeu no meio. É, eu valeu então mesmo, porque eu já errei. É. Você falou Roberto Carlos? É, mas eles não é. Já gravaram uma música do Roberto Carlos. Putz, é uma banda. Cara, essa voz, velho. Você... Pela voz você vai, tipo, opa, essa banda, eu sei qual música que é. Só tem essa, velho. Eu não faço ideia. Ah, não. Eu não faço ideia. Louco, que cara, música que isso? É? Coloca aí pra ouvir acerto agora. Isso é Ira? Deixa eu ver se é certeza se você tá me confundindo, cara. Claro que não, cara. Qual que é? Não, deixa eu chegar no refrão. Vamos ver. Não, porque se essa foi difícil, eu vou pra outra pasta. Porque se o Fabiano não acertou essa, a outra, pelo menos, eu lembrei que era é Titãs de Chororó. É o quê? É Titãs, cara. Titãs, não. Pra dizer adeus, a música mais tocada, a música mais brega do Titãs. Eu nunca escutei muito Titãs, não. Ô, louco! Mas, ó... O CD que mais vendeu na história da indústria de CD brasileiro foi o Titãs Acústico. Tirando o Marisa Monte, mais, que aí vai ter um intelectual... Não, eu conheço. Refrão, eu conheço. Todo mundo conhece essa música. O verso eu não conhecia mesmo. Mas o finalzinho, cara, eu falei, putz, vai entregar. Foi o acústico do Titãs, essa música toca até hoje. O Titãs acabou, hein? Ou tarde demais. Eu conheço. Ó, então acho que eu vou ter que partir pra outra pasta, porque... pra entregar, porque... Não, eu conheço. Ó, o problema sério, é que eu... Nossa, nunca que eu ia lembrar do verso da música. Do... Caramba, nunca, cara. Nunca. Então, ó, acho que eu vou partir pra outra pasta que tá mais fácil. Ah, vamos ver. Vamos ver, só tá começando. Calma aí que essa foi só a primeira, tem mais quatro. Vamos ver. Final Countdown. Europe. Ok. Um ponto completo. Era? Acertei. Eu estudei. Eu fiz o Enem do negócio. Você escolheu essa também, né? Ó, então agora, já que o Fabiano me deu uma fácil, então eu já vou com essa ultra super. Por todos esses anos de amizade, hein, com o Fabiano. Não era pra ser, mas ele não acertou o Titãs. Vamos ver se ele vai descobrir antes do que eu descobri a Final Countdown. Essa, Fabiano. Ah, mas Final Countdown tava fácil, tinha a cornetinha ali, né? Então, peraí, então vamos lá. Então quero ver se vai ser fácil. Valendo. Ah,
Nossa senhora, pior que tá da hora pra caramba, ao contrário. Ficou da hora pra caramba. É, ele já identificou. Nossa, a guitarra ficou muito legal. A guitarra, sério? Eu acho que, na verdade, a música é assim. Parece as músicas japonesas que eu escuto lá, o Zac Japan da vida. Cadê o player? Aqui, vamos colocar no meio. Essa é fácil? Essa é tipo assim, é um presente dos deuses. Cara, se você não acertar essa, eu, tipo assim, eu ganho por W.O. Mais fácil que essa, não existe. Ô, louco. Ô, louco, Fabiano. Eu não faço ideia, eu estaria aqui. Ah, não, Fabiano, já, não. Eu estaria fácil aqui, já. Não, então fala pra câmera. O que é que? Não, tá valendo. Não é Ekjapa. Ekjapa, então. Não. Nome e música. Sei lá, é Kurenai do Ekjapa, não é? Kurenai. Agora eu não sei o nome das músicas do Ekjapa, mas é Ekjapa. É Ekjapa. Mas não é Kurenai, eu lembro que é um outro nome. Putz. Rust Nail. É isso aí, Rust Nail. Ekjapa. Não é sucesso que o povo gosta, mas eu... pensei, é uma conhecida minha, né? É. Nossa, eu então, pensei nela, mas... Então, um e-mail a um e-mail. Não, eu tô com meio. Meio? Eu só acertei a banda, errei a música. É verdade. Errei a música, só acertei a banda. Tô justo aqui, hein? É verdade. Tô justo, tá ganhando. Mas é porque... Então, vamos lá. É porque são séculos, né, de conhecimento. Ele tem séculos isso, né? Ele tem esse pacto aí, ele roda CD pra trás na casa dele, de diversão. Isso aí, tipo assim, eu absorvi almas, né, de todos aqueles roqueiros que morreram. Mas eu brincava de virar disco ao contrário, quebrei várias agulhas em casa, assim. Então, eu nunca tive esse tipo de diversão, então é algo novo pra mim, vamos lá. Então vamos lá, próximo. Tá rodando já? Toquinho. É. Aquela da aquarela. Numa onda qualquer, o desenho. Pois, eu só peguei muito fácil. Ah, cara, eu não sei se é fácil não, cara, mas é música que eu gosto. Essa voz do Toquinho entrega, que é uma voz única, pra quem gosta de MPB e tal. É. Mas. Eu tentei. Você viu que eu então peguei, ó. Sertanejo, MPB, rock. Então eu vou tô ser bem bonzinho. Diversificado. Então vou ser bonzinho. Então agora, retribuindo a facilidade do Fabiano. Olha, Fabiano. Foi bonzinho demais. Essa também é fácil, cara. Ah. Essa é fácil. Vamos ver. Putz, eu sei. Eu conheço. Eu não sei quem canta, mas eu sei qual que música é. Pretty Woman, taranina, Pretty Woman. Eu não vou saber o nome do cantor. É o Roy Orbison. Ah, né? Nossa, é, o nome foi mais difícil essa do que a música. Essa tava fácil. Essa não foi fácil. Tava fácil. Muito bem. O Elton então me deu um pontinho ali de grátis. E agora pra eu passar... Ele não pode mais fazer. Ele não pode mais fazer se você fazer. Ih, rapaz. Eu vou passar. Essa já foi a minha terceira. Ah, mas ó, o Fabiano, eu vou ser justo aqui, o Fabiano foi fácil. Então, vou pegar. Eu tinha separado algumas. Ah, eu fui nas mais clássicas aí do Brasil. A próxima, as duas próximas eu tenho certeza que você vai acertar também. Será? Vamos nome lá. E música, nome e música. Ó, a minha tá pronta aqui, tá o foninho. 3, 2, 1 e. Essa é fácil. Meio macabro, né? Esse começo ainda meio macabro? Meio macabro. Eu achei. Acho que é a mais difícil, talvez. Ou não. É a hora que chegar no refrão, você vai matar. Ah, cara, é uma cantora pop. É Ragatanga. É Ragatanga. Do Ruge. Ragatanga. Isso é pacto. Isso tem pacto. Não parece? Oh, eu senti, ó. Arrepiou, velho. Ficou maligno ali o começo, não. Ô, Fabiano... Você acha que essa música aqui fala do espírito ragatanga? É, o espírito então, desse rapaz, olha, mas essa foi um pouco mais difícil. Essa. Mas olha que chega. Porque eu peguei ali o verso. Então. Eu deixei o verso no começo da música. Porque se demorou. Eu deixasse o final, que ia começar direto no refrão, você matava na hora. Ah, então. Eu não editei, eu deixei do começo ao fim, mas. Vem pra cá, senão você. Mas agora então. Então, tipo assim. Olha que tocou, essas músicas, não sei se estão na boca do povo, mas com certeza a gente conhece. Uhum. Vamos lá. Wanna rock and roll, alright, kiss.
Fácil. Eu ainda falei tudo errado, eu falei, I wanna rock and roll all right, não. Não, mas acertou. Essa foi um... Mas você já ganhou, porque não tem nem como eu alcançar, mesmo que eu acerte as próximas. Não, mas vamos lá, vamos até o fim. Vamos até o porque fim. Porque tem uma, a que eu falei pra você que era impossível de acertar. Deixa eu arrumar aqui a minha. Ó, essa eu acho que é a mais difícil. Eu sei que vai ser a mais difícil pelo menos pra você. Então vamos lá. Que eu vou colocar aqui agora, hein. Sandy Júnior. Olha. Ele é bom, ah, cara. Agora, ele é bom. Cara, mas agora o nome da música, eu não vou saber o nome da música, cara. É, porque essa é igual a mesma coisa do Chitãozinho Chororó. Você conhece a voz, mas e a música? A música complicou, né? Ah, cara, puta, eu sei qual música que é, mas não vou saber o nome. Mas peraí. Se você souber cantar. É, eu vou tentar achar uma parte dela. É, não sei o que lá, é Eterno. Eterno? É, tipo, é eterno. É que é sincero, é eterno. Ah, é... Não, isso, você tá cantando Evidências. Evidências? Puta, aí banana. Não, você tá cantando Evidências. Não, é essa daqui, ó. Coloca pra lá. Que dá a resposta. Ah, mas tá ao contrário de novo? Bolou como? A música certa é ao contrário de novo? Tá ao contrário, agora. Ao contrário. Ah, então eu renderizei errado aqui. Putz. Mas é. O outono é sempre igual, as folhas caem no final. Isso! Nossa, não. Cai no final ou no quintal? Acho que no final, né? Acho que é no quintal. Eu não lembro agora. Cai no quintal, a gente varre. É. Então... Eu acho que é no começo, né, do outono, então não faz sentido. Eu acho que é quintal mesmo. Exato. Mas enfim. Então, vamos lá. Consegui fazer ele errar uma, pelo menos. Vou colocar no meio porque ela é muito fácil. Muito fácil. Todo mundo já cantou errado essa música. Será? Com certeza. Vamos lá. Valendo. Ó, o solinho entrega, velho. Mas vai entrar... Eu tô reconhecendo. Calma aí. We're gonna take it. Ah, já toquei muito essa música com a banda. Tá vendo? Tá vendo? Tem uma parte que não muda. Exato. Só... Igual. Só fica assim. É, porque inteira. As notas ali... Teve uma música, já que eu peguei de bônus, que eu desselecionei ela e coloquei a do Sandy Jr. no lugar. Por quê? Porque ela, ao contrário, fica igual. Nossa. Ela fica igual. Eu vou te mostrar agora, porque é a minha música bônus. Então vamos lá. Era pra desempate. Que eu falei assim, ó, essa daqui é pro Elton ganhar. Se tiver empatado, depois eu vou mostrar a minha de desempate. E eu trouxe mais outras. Uma. Depois já acabou, o Elton ganhou, eu perdi. Fabiano, depois eu vou colocar as outras que eu tinha escolhido realmente pra você. Vamos ver se você pelo menos sabe. E aí o pessoal de casa que tá assistindo aí também entra na brincadeira junto. É, posta aí. É verdade, todo mundo aí, ó. A gente tinha que ter falado isso no começo do vídeo. Então vamos gravar e eu coloco depois no filme. Pois é. Agora vamos pra música bônus então. Que essa daqui, ó, é igual. O povo aí de casa na hora vai matar também, ó. Ah, já era pra ter matado, Elton. Já era pra ter matado. Cara, não é Baba Baby. Lógico que é. É Baba Baby, daquele que... Claro que é. Ela fala Baba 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 Baby no então, Ranger. Mesmo contrário, ela fala Baba Baby. Nossa, eu achei que pudesse ser, tipo, uma outra. A hora que deu o telefoninho, eu achei que era aquela... Amante profissional. Alguém ligou pra mim. Quem é? Sou eu, bola de fogo. O calor tá de lá. Eu achei que era aquela uma do amante profissional. Amor sem preconceito. Porque tem, né? O telefone. Como que é? Moreno, alto. Bonito, mas não é. Sensual. Mas eu reconheci aquele que não posso falar por quê. Eu falei assim, não. Se tiver empatado, quem vai ganhar vai ser o Wellington. Porque... Ó... Mas eu não sei porque eu tava com essa autoestima toda que eu poderia ganhar de você. Eu estudei. Eu não sei porquê. Ele colocou um monte de música tocando ao contrário, ficou ouvindo todos esses dias na casa dele, certeza. Não, teve uma, cara, essa aqui, que seria o desempate, até eu, lá em casa, falei, meu, que música é essa mesmo? Então vamos lá, não, seria eu um peguei desempate. Fácil no desempate. Got a feeling? Got a feeling, é essa? Essa era pra ser o desempate. É? Eu ia entregar pro Fabiano. É? A que eu achei mais difícil.
Pra mim foi... Flashdance? Ainda falei assim, putz, ele não vai saber, eu vou falar, ah, é, música do filme. Ah, que todo mundo já dançou na escola, ah, menos essa eu. É clássica, todo mundo que menos que eu. Formatura que nunca tocou isso, cara. Festa Trash 80. Exato. As meninas tudo, e os caras se entregando. Colegial. Ah, meu. Ah, e tem as outras aqui que são bonitinhas. Não, assim. Guarda pra uma próxima, porque eu vou querer revanche. Vai querer revanche? Eu vou, então tá obviamente, eu vou já querer tá um aqui, revanche. Então. Cara, eu vou preparar, eu não tenho problema, eu vou preparar uma listinha ali, você vai ver só. Olha aí, mas foi legal. Eu só me decepcionei com a primeira do Chitão e Chororó, que eu queria lembrar o nome da música. Né, mas você ganhou. Ah, eu sei, mas eu confundi as músicas. Só lembro o Boate Azul. Foi um prazer recebê-lo aqui nesse canal. Pela primeira vez, Wellington, no meu canal pessoal. Isso aí. Né? Sem malícias. Porra, ou com malícias também. Não. Muito bem, então foi um prazer te vê-lo. Fabiano. Espero que vocês tenham gostado desse flashback que vocês tiveram no papo musical. Né? Flashback Wellington. Terminando com Flashdance. Olha só. Não foi combinado. Não, mas poderia ter sido. E se inscreve no canal, segue o Nola nas redes sociais dele, que ele tá sempre postando os principalmente vídeos. Principalmente no... Spotify. Spotify, exatamente. Ele tem muito seguidor no Spotify. Opa, cara. Se você quer escutar uma música bacana de qualidade, segue o Nola no Spotify. E ele tá postando uns vídeos muito bem produzidos ultimamente aí. Todas as redes / Nolan Music. Exatamente. Não tem erro. E eu, Fabiano, nas redes sociais, Fabiano Casale no Instagram. Bom, tá aparecendo aí embaixo, como de sempre. Não esqueça de deixar aí seu joinha, seu sininho, compartilhar o vídeo com seus amigos se você quiser mais desafios musicais assim, mesmo se você não quiser também vai ter. E é isso aí, eu vou ficando por aqui, até a próxima, tchau! A luz apagou na mesma hora. Você viu? É o chuchucão, a luz apagou, você viu, né? É o chuchucão, a luz de preenchimento apagou.